A depressão pós-parto é um problema enfrentado por muitas mulheres. Depois da gestação, a autoestima da mulher ela acaba sendo muito abalada, porque ela acaba se encontrando em um novo corpo que não pertencia a ela. Então, esse momento do pós-gestação com essa parte do puerpério, ele acaba sendo um pouco mais complicado, porque tanto tem uma pressão cultural para que a mulher ela volte logo para poder ter o corpo que ela tinha antes da gestação, e quanto até a pressão dela mesma, uma pressão do parceiro, uma pressão, enfim, da sociedade como um todo. Além da depressão pós-parto, muitos outros problemas relacionados à gravidez podem ser enfrentados pelas mulheres. Durante a gestação existe a oscilação hormonal, emocional, né? E no pós-parto, no puerpério, principalmente os desafios com os quais o casal lida, né, de dificuldades de conciliar profissão, maternidade, paternidade, né, relação com a família. Então, são muitas as questões que surgem durante todo esse ciclo que a gente chama do ciclo gravídico puerperal. Para lidar com cada uma dessas questões, o Maternidade com Mais Vida possui atividades específicas, que podem ser realizadas individualmente ou em grupo. O objetivo é dar mais conforto às mulheres, desde o período pré-gestação ao pós-gravidez. Cuidar de um corpo de uma mulher, ela antes de ter filho e depois de ter filho, é muito diferente. Não tem como você tratar uma gordura localizada, uma flacidez, enfim, dessa mulher, igual como você trata uma mulher que nunca teve filho. Então, você saber a dor do outro, o que o outro está passando, é muito importante para poder saber como lidar de verdade com essa mulher que virou mãe. O foco principal é a mulher e a mãe, né? Mas nós entendemos assim, que sem a presença do pai, desse companheiro, o nosso serviço não vai ser desenvolvido de forma integral, de forma inteira, né? Hoje, o que se questiona muito é a paternidade, ou a paternagem, como a gente chama, e essa desconstrução da masculinidade, né? Os pais de hoje, eles estão muito, muito mais dispostos, né? Tanto por interesse próprio, por iniciativa própria, como por cobrança das próprias companheiras, das próprias mulheres, para essa ampliação da masculinidade, essa desconstrução da masculinidade, né? O pai, antigamente, era visto só como aquele, o provedor, né? E hoje em dia, na verdade, os pais têm assumido outros papéis, até porque a mulher também está no mercado de trabalho, também trabalha, também exerce diversos papéis.